Atenção, traficante Elias Maluco é encontrado morto em presídio federal. Ele era um dos chefes do Comando Vermelho e já estava atrás das grades há 18 anos. Veja só. O corpo de Elias Pereira da Silva, ou Elias Maluco, foi encontrado com marcas de enforcamento em uma das celas da Penitenciária Federal de Catanduvas, no Paraná, na tarde desta terça-feira. A causa da morte do traficante ainda não foi divulgada oficialmente. Em seu perfil, numa rede social, a filha do criminoso diz não acreditar que o pai tenha cometido suicídio. A jovem publicou cartas enviadas por Elias, nas quais ele demonstra ansiedade para rever a família. Em um dos trechos, ele diz: saiba que teu pai te ama e sei que um dia vai ser você que vai cuidar de mim. Só falta 6 anos para eu chegar aos 60. Estou ficando coroinha. Em uma outra carta enviada à esposa, Elias afirma que não vê a hora de curtir um pouco os netos. Em áudio, o advogado Paulo César de Almeida, que representa o traficante, afirma que foi surpreendido com a informação de que seu cliente havia rejeitado sua visita nesta terça-feira. Eu tô aqui no Paraná, agendei uma entrevista com ele hoje e atendi ele às 16 horas. Nunca aconteceu isso, vieram da unidade, tinha pouca gente na entrada, sempre tem muita, dizendo: olha, ele tá recusando atendimento hoje, ele não quer atendimento. Insisti, vim do Rio, não é possível, meu amigo, alguma coisa tá errada. Fontes da polícia afirmam que o traficante teve um desentendimento recente com outro chefão do CV, Márcio dos Santos Nepomuceno, o Marcinho VP, que também cumpre pena em presídio federal. Elias Maluco foi preso em setembro de 2002, acusado de envolvimento na morte do jornalista Tim Lopes. 3 anos depois, ele foi condenado a mais de 28 anos de prisão pelo crime. Em 2013, uma nova condenação, mais 10 anos atrás das grades, por lavagem de dinheiro do tráfico de drogas.